é o Giovanni Lorenzol, aqui no Infomercado BR. Será mesmo que está havendo algum tipo de negociação que teria forçado Donald Trump a dar uma trégua de 5 dias para o Irã? Há muitas dúvidas e controvérsias sobre isso. O Irã já prontamente desmentiu. E a possibilidade de que Donald Trump esteja tentando achar uma porta de saída para essa confusão que ele se meteu e meteu o mundo, ficou mais evidente já na sexta-feira, quando ele, na sua rede social, a Trump Social, ele chegou a comentar a possibilidade de reduzir os ataques em razão da baixa resistência do Irã. Mas não é bem isso que está acontecendo. Realmente, de fato, o Irã não tem mais capacidade, fora uso de drones e alguns mísseis em minas no Estreito de Hormuz. Mas isso é suficiente para conseguir fazer um estrago generalizado, chegando em Israel e mais ainda nos aliados dos Estados Unidos, os países do Golfo, que estão já assustados não só com os ataques na sua indústria de energia, mas mais ainda, isso sim que é o mais preocupante para eles, foi a afirmação do Irã de que poderia atacar as usinas de desalinização desses países. A água é um insumo crucial nessa região seca. Só o Kuwait necessita de 90% da água potável que seja dessalinizada. Portanto, o quadro que deu hoje o Ibovespa acima de 3%, né? e o dólar em forte queda, não se traduz exatamente, mesmo seguindo o principal índice de referência aqui no Brasil, que é o SP 500, que, diga-se, subiu bem menos. O dólar DXY, o índice dólar futuro DXY, que terminou absolutamente estável. Terça-feira, sim, começará a ficar mais claro, se novas informações chegarem, se realmente esse cessar-fogo é fruto, de fato, de uma negociação que, como eu disse antes, foi negada pelo Irã. Muito obrigado, até uma próxima.